Essa é a banana baixinha, pessoal. Uma das melhores bananas para se cultivar, seja em pequeno ou grande espaço. Um dos motivos é que ela não cresce tanto, pessoal, economizando aí bastante o espaço. Outra é que fica fácil de você cuidar dela, regar. Ou seja, no inverno ou no verão é uma banana que sempre está produzindo, como vocês veem aí, cacho que praticamente está arrastando no chão. Por isso eu recomendo, cultive a banana baixinha. Já a banana gigante, olha a altura que fica, pessoal, o dobro. Fica muito alto, dificultando assim na hora da colheita. Muito obrigado a todos.